Amigos e amigas do canal do Paulo Nunes, eu quero aproveitar desde logo pedir a você que se inscreva no nosso canal. É simples, sobe um pouquinho a tela, tanto do seu notebook como do seu celular, e aperte lá no botão que está escrito inscrever-se. Aí você já estará inscrito no canal do Paulo Nunes, a opinião que interpreta a notícia. E com isso, você nos ajuda a crescer na plataforma e chegarmos ao nosso objetivo que foi traçado de ter 3 mil inscritos até o final do ano de 2023. Em princípio, eu não queria sequer fazer o canal. Mas eu fiz esse canal há muito tempo, mas não mexia com ele. Até que, aproximadamente 2 anos, um amigo chamado Diguinho veio aqui à minha casa e me pediu que eu contribuísse para a população da minha terra, da minha região, com os comentários que eu fazia no rádio de Vitória da Conquista. Diga-se de passagem, por 4 emissoras de rádio na cidade: Rádio Clube, Rádio Bandeirantes, Rádio Brasil e Rádio Melodia. De forma que eu acabei fazendo e nem sempre eu dei a atenção necessária, mas resolvi, sinceramente. Se entendem que com isso eu estou dando algum tipo de contribuição, eu vou continuar fazendo. E aí, atendendo aqui um amigo, ele me encaminhou um vídeo e perguntou: Paulo, isso é verdade? Eu disse a ele: é verdade, porém não na conotação que o bolsonarista está querendo que você entenda. Isso se trata, meus caros e minhas caras, de uma notícia dada pelo César Tralli. César Tralli é um dos maiores jornalistas que o Brasil tem. Todavia, ele é lento ao dar a notícia. Não estou dizendo que ele é incompetente. Ele dá a notícia de uma maneira falada, assim como eu converso com você no comentário. E você está acostumado com a televisão do apresentador acelerar a notícia. E aproveitando-se disso, os bolsonaristas colocaram mais ou menos um pouquinho mais lentidão na fala de César Tralli, deixando transparecer que no governo anterior, que era de Jair Bolsonaro, no ano de 2022, se vivia as mil maravilhas no Brasil e que na chegada do governo Lula já teve um rombo nas contas públicas. Quer dizer que rombo aqui não se trata de dinheiro roubado, não. Se trata de administração fraca, de falta de geração de recursos para o país, que às vezes você entende de forma errada. Ocorre que é mentira. Só que na própria matéria que o César Tralli dá, ele fala a verdade, só que a pessoa que grava por dinheiro, que é o caso dessa moça, ela mente ou ela induz a mentira, ou seja, aquilo que eu digo, a corrupção da intelectualidade. Ou seja, é uma coisa vergonhosa de você usar o pensamento para poder fazer sujeira. Alguns profissionais fazem isso com a verdade, com grande leveza. Então eu vou mostrar o vídeo e vocês vão entender onde está certo e onde está errado. Ou então antecipo. Na verdade, o que acontece é o seguinte: ele diz que houve um superávit do governo em 2022. Sim. E quando chega em 2023, já dá um déficit, mesmo com o ano sem terminar. É verdade também. Mas por que que aconteceu esse déficit que ele chama de rombo? É que no mês de outubro, logo depois da vitória de Lula, foi feito o governo de transição. E o governo de Jair Bolsonaro não tinha dinheiro sequer para pagar a conta de energia do Palácio do Planalto. Daí então, os dois governos, o que iria entrar e que já fazia parte de tomar conta dos negócios, que isso é lei no Brasil,
E o governo que iria sair, porque mesmo pensando em dar o golpe, ele tinha que cumprir essas coisas. Se juntam, fazem uma mesma equipe, nomeados pelo Bolsonaro, os agentes de Lula, e dali então entende-se que deveria se fazer uma PEC, uma emenda constitucional, para que o governo pudesse aportar 173 bilhões de reais, ainda no final do governo Bolsonaro, para que as universidades pagassem suas contas de água, de luz, de energia, de material, as repartições públicas, inclusive as da esplanada dos ministérios, por conta do governo federal, porque não tinha dinheiro. Daí então, como esses 173 bilhões ele entrou sem ter a arrecadação, não fazia parte do orçamento, você entra no mês de janeiro devendo 173 bilhões. Mas a conta de Bolsonaro é dia 30 de dezembro, aí dá o superávit, entendeu? Porque no caixa dele ele ainda tinha aquele restante de pagamento que só seria feito no mês de janeiro. É simples assim. Mas eu vou deixar o vídeo rolar e você vai entender o porquê que eu estou dizendo isso e atendendo aqui o meu amigo que me pede a ajuda na interpretação, e assim eu estarei fazendo. Você vai ouvir a moça muito bonita, muito simpática, mas é aquele tipo de gente que faz tudo por dinheiro. Você vai ouvir agora. Só que não. A cara de desespero dele para dar uma notícia e principalmente para comparar com o antigo governo do Bolsonaro. Eles que fizeram L, que comemoraram, que não disfarçaram e que continuam fazendo campanha para esse governo, tem que dar uma notícia dessas, dá até dó da cara. Ele quase chorou, gente. Olha só. 2 horas mais 6 minutos, estamos de volta ao vivo com você aqui no JK. As contas da União, dos estados, dos municípios e das estatais registraram um rombo de 56 bilhões de reais nos 7 primeiros meses do ano. Esse déficit está relacionado especialmente ao crescimento de gastos autorizados pela PEC da Transição, aprovada pelo Congresso Nacional em dezembro do ano passado. No mesmo período de 2022, houve um superávit de mais de 150 bilhões de reais nas contas. Gente, reparem o desespero. Vocês conseguiram, meus caros, conseguiram entender o que que eu disse? Preste atenção. No mês de dezembro, o que que o Congresso Nacional fez? Aprovou uma autorização de gastos de 170 bilhões de reais. Por isso, você entra o ano com os gastos fazendo e pagando as coisas pelo rombo deixado no governo anterior. Porém, como esse dinheiro foi autorizado pelo Congresso Nacional em dezembro, o que que aconteceu? Um superávit de quê? De 150 bilhões. Porque 20 e poucos bilhões foram pagos ali entre novembro e dezembro. Aquilo que eu falei da luz do palácio, do entregador de pizza que estava devendo, tudo isso. E quando você entra o mês de janeiro, você começa a pagar as coisas que são os débitos de dezembro. Entendeu? O que você não paga dezembro no dia 1º de dezembro. Você paga no dia 1º de janeiro, dia 2 de janeiro. Então, o que é que acontece? Quando você entra no primeiro mês do governo Lula, você já começa a pagar o dezembro. Evidentemente que você não tem a mesma arrecadação no mês de janeiro que você teve lá em dezembro. Por uma série de coisas, de movimentação de gás, de compra e venda de coisas do país. Aí você só vai começar a arrumar esse tombo de 170 bilhões até o final do ano, vai ser digerido em todos os 12 meses. É até bom
que agora, quando ele dá essa notícia, se não me engano, foi no mês de julho, finalzinho de julho para agosto, que o rombo seja só de 56 milhões, para quando chegar o mês de dezembro, ele chegue pelo menos em 20 bilhões. Mas aí a vagabundagem, porque é gente vagabunda que faz isso. Aí fica dizendo que teve a vantagem. Mas o próprio César, ele fala a verdade. Ele diz: a PEC da transição, autorizada pelo Congresso Nacional no mês de dezembro. Então, em dezembro o caixa ficou cheio, né? Você pagou, foram 173 bilhões, deu lá um superávit de 150 bilhões, então 23 bilhões foi pago referentes aos meses de novembro e dezembro. Novembro, outubro e novembro. E os débitos do mês de novembro caem em janeiro. Aí você tem um superávit, mas você, aquilo que você chama, tem contas a pagar para o próximo governo. É como se você estivesse numa prefeitura e o mês de dezembro você paga as coisas em janeiro, 2 de janeiro, 3 de janeiro você paga. Funcionalismo, entregador de pizza, fornecedor de energia, de pneu, de combustível, não é assim? É simplesmente isso, meu caro. Eu vou preservar aqui o nome dele que me fez a pergunta e me mandou esse vídeo, mas o que está sendo feito aí é o seguinte: a moça é profissional, está recebendo dinheiro. Quem teve a intenção de gravar o vídeo é que não passa de um moleque de quinta categoria tentando colocar nódoa onde não tem. Então não teve nada que trale, estava envergonhado. Isso não existe. E outra coisa, é preciso ser muito imbecil para achar que a Rede Globo um dia ficaria favorável a Lula. Ninguém precisa ser Jovem Pan, porque a Jovem Pan não tem honra. Mas dizer que a Globo sempre foi contra Lula. Então eu acredito que está explicado aí. É desonestidade intelectual. Boa noite.